Cala de boca. Oi, Sônia. É a Drek Negra. Quem isso quer? Meu Deus, é chuva que Deus tá. Barbaridade, boba. Volta aí. Aqui em casa alagou tudo o quintal, Sônia. Pois é, guria, tá um pantano, um lamaçal que tu não se acredita. A trabalheira que deu pra limpar. É, eu limpo suja de novo. Pois é. Diz que lá pras bandas da ponte da pinguela tá tudo subindo, Sônia. Tô tão preocupado, guria. Pois é. Não, mas não vai dar nada se Deus quiser, né, nega? Aham. É, eu vim dizer que agora lá da casa da Gorete. Fui ver se a casa dela tinha alagado. Aham. Ai, guria, eu fui dizer que ela tá sem paralama. Meu Deus, a imundiza que ficou minhas costas. Tô encharcada. Cheio de areia no cabelo. É, peguei chuva, tô até meio pesqueada. Aham, vou ali, dona Dita, pegar um sozinho de guapa, né, prevenir. Aham, tô constipada e tudo. Pois é, guria. É, não, tu não sabe, se eu vim da casa da Gorete, quem me para na rua? A Gleice, neta da dona Neve. Ela falou, ô, Dieta, entra aqui que eu quero te mostrar meu cabelo, que eu fiz balaiagem. Guria, a hora que eu vi aquilo, ela perguntou, gostasse, Dieta? Eu digo, é moderno, né, nega? Me segurei, Sônia, apareceu um supido preso. Cala de boca. Aham. Pensei pra rir em casa, quando eu cheguei, meu carrinho ficou frouxo, tanto que eu ri. Tia Sônia, pois é. Eu vou passar um cafezinho agora, né, que eu chego em casa, tomar uma paradinha. Vou ali no seu guia e comprar banho pra ficar uma banana pra nós. Tá, vou te esperar então. Mas tu fica de olho, tá, Sônia? Se tu vê que chove muito, não vem. Pode dar chuva de granito, tá? Tá bom, cheiro. Tá, vou te esperar. Um beijo, beijo, estimada. Tchau. Traz um rodo pra me ajudar, tá? Beijo. Tchau. Chuvaceira, cruz. Oi vocês, eu sou o Rizzi e esse foi o 7º episódio do Dete Peixeira. Não esqueçam de compartilhar o vídeo e marcar os amigos de vocês. Saiu também um vídeo novo lá no meu vlog no YouTube, vai lá dar uma olhadinha, porque agora também tem todos os vídeos da Dete no meu canal do YouTube. Por isso se inscrevam e deem joinha em todos os vídeos, porque isso me ajuda muito, muito, muito. Me sigam aqui nas redes sociais pra gente interagir, vocês falarem o que estão achando dos vídeos, mandarem sugestão. Curtam a minha página oficial, Rizzi Rizzi, que é por onde saem todos os vídeos. E também por onde tem a minha agenda, onde sai a minha agenda. Assim vocês ficam sabendo quando é que tem show da Dete, onde é que a gente pode se ver. Ouçam meu CD, baixem e ouçam de graça, é só acessar esse endereço que tá aparecendo aqui. E é isso, segunda-feira que vem, 10 horas da manhã, tem um episódio novo da Dete e um vídeo novo meu. Aqui e lá no vlog. Muito obrigada por assistir. Beijo, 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 coisa mais querida.